palavras começam a não sobrar adjetivos para o talento, a garra e a capacidade do grande vencedor desta rampa de Santa Marta. Fez a sua melhor subida na segunda subida oficial da prova. Mesmo assim, ainda se queixou da parte de trás do Ozela não estar nos seus melhores dias. Mas ninguém chegou perto. É, uma vez mais, o rei de Santa Marta aqui no Douro Vinhateiro. O grande vencedor desta rampa de Santa Marta 2018, Rui Ramalho!